assim que vais para Marbella, acho que depois tens que assumir aquele caminho. Não sei, não sei. É muito cedo para esta. Yeah, pois é. Uma palavra para hoje. Uma palavra para hoje. Foi, quero que possa destinar já. Olha, e tu é aquela cena de... Castanho, cor de merdinha. Cor de merdinha. Que dia longo. Vimos para aqui para ir para a praia, mas devíamos enfiar... E depois como é que faz? E depois tira-me assim? Assim, depois... É que é a minha barriga. Espera aí. Mais engraçado é que não temos tempo para ver. Espera aí, não é para aqui para a esquerda? Será que eu agora faço o pino? É que eu já não sei o que pós é que eu faço. Tipo, imagina, eu só tirei 2.433 fotos em 2 dias. Eu já esgotei as poses! Está muito frio. Tenho um caroço. Vende erva! Está o pessoal a ser educado. Olha, um ciclo. Estava na. Opa! Estava a banar bem ali. Estava a banar. Isto é um cacete qualquer. Ai. Aqui está a reportagem Back to You, Albert. Aqui um macho beta a sentir-se intimidado, decide abrir caminho para o macho alfa. Porquê, João? E bem, eu vou cortar esta parte do vídeo para não aparecer. Ué, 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 ué. Filmei a ver se é bom. É café colombiano. Nota-se pela textura, claramente. E pelo sabor. E pela espumazinha que não tem. É colombiano. Olha, vou só ficar a rivela. Mira. Então, estava a avaliar o olhómetro. Vocês estão a gozar comigo? Não, não é isso que estou a fazer isto. Estava a avaliar o olhómetro. Mas é para quê? Os olhos bonitos. Para ver os teus olhos. Sim. Yeah, mas também tem, tem verde. João, abre lá os olhos. Faz-se para a luz. Ele já está com mais estala. Yeah, os deles são amarelos. Mostra. Amarelos? Aonde? Os deles são meio. Para aí, eu acho que ainda não fez. A Catarina já viu. Tipo castanho, também tem, tipo também tem média, assim, né? Um castanho clarinho. Pisco-lhe.